super importante pra mim. Foi um dos primeiros discos que eu ganhei na vida. E essa música, ela junta na minha infância duas grandes paixões, que é música e som. Música e cinema. Essa música belíssima, ela prefixo do Cine de Vinópolis e anunciava o começo da sessão, quando a sala se inundava de luz, lilás, azul e depois verde, para anunciar o começo da sessão. Era uma experiência só de encanto e eu não fazia a menor ideia de que ali se tratava da música de Nino Rota, um grande mestre de trilhas que eu aprenderia ao longo da vida a respeitar